detalhe. Vamos ver se por aqui não é fácil, não é culpado. Eu disse que não estava nem caminhando esse grupo. Ai, Deus, então, vamos ficar comigo lá, por exemplo. Eu vou fazer desculpa na Nádia já, para o outro. Olha, sério. Sadie, você é até de mim, não, mas tu. Я хоть просто такой крик. Ты упай,